E a hora que você entende, dentista, a causa central do bruxismo, a hora que você entende de maneira diferenciada o porquê que seu paciente está bruxando, como é que você pode ajudar ele, você vai diminuir suas preocupações com o tipo de material. Suas preocupações com o tipo de material ficam secundárias, porque o paciente que está de fato controlado pode usar resina, não necessariamente tem que usar cerâmica. E isso faz você um dentista completamente diferenciado dos outros dentistas. E esse ponto faz com que você aumente o faturamento com integridade, você entregue o melhor para o seu paciente e você tenha longevidade nos seus tratamentos.